Tô pintando aqui uma maletinha de MDF dessas, para gente pôr fotos, guardar aqueles albinhos de fotos ou documentos. Vou fazer aqui uma imitação de couro, aquela técnica aqui imita o couro. Uma pintura, não é? Bom, para fazer isso, primeiro eu apliquei um selador o aqua base madeira esse você já conhece não é aqua base madeira base de água porque depois eu passei a aplicar o pva azul real pva azul real como é uma cor escura eu não preciso um fundo branco eu vou direto com um selador incolor então, a aqua base madeira seca, lixa aquele procedimento. Assim, primeiro que a gente faz para preparar a superfície para deixar o MDF bem seladinho, porque isso é muito importante. E depois a técnica fica mais bonita. Depois que lixar o aqua base, aplica duas demãos de PVA azul. Real. Passa uma camada, seca e mais uma camada. Para fazer a técnica do couro, vou usar o PVA Amora. Coloca uma porçãozinha numa vasilha para poder adicionar água e diluir um pouquinho mais o PVA. Nós vamos precisar de um paninho de malha e água, é lógico. Aí você aproveita e já adiciona. Um, algumas gotinhas são suficientes para diluir o PVA, porque para fazer esse efeito do couro é muito fácil, só precisa ter um paninho de malha e o PVA diluído. Olha que interessante essa combinação que eu tô fazendo, né? O azul real e o Amora é diferente. Olha a minha diluição aqui, ainda tá meio. Encorpado o PVA, então eu vou adicionar mais umas gotinhas. Vai de pouquinho para não passar do ponto. Se passar, se ficar muito aguado, adiciona mais tinta para fazer a imitação de couro num espaço assim, uma superfície maior. Você não vai poder fazer todo de uma vez só. Faça em partes, aplica o PVA. Um pincel largo e macio. Olha, aplica uma, uma parte, no caso aqui, ó, a metade, não é? Pega o paninho já umedecido na água e amassado. Primeira coisa que você faz é tirar essa marca aqui. Depois, com o paninho assim umedecido, você faz isso feito aqui. Olha, vai rolando o paninho, rolando. Tirando o excesso, se precisar, lava o paninho, certo? Ele vai carimbando, vai ficando muito carregado de PVA. E aí, faz esse efeito aqui do couro com o carimbo do pano amassado no PVA diluído, certo? Viu que fácil? Olha aí. Quando ele secar, ele vai escurecer um pouquinho mais e o azul vai ficar mais saliente, realça um pouco mais. Vou fazer isso em toda a maleta, parte por parte, ok? Olha o resultado. Aham, uhum, toda ela. Viu que já é. Depois que seca. Você enxerga um pouco mais o azul, não é? Fica todo irregular. Por isso, você usa aquele paninho macio, paninho de malha. Vai lavando ele conforme você vai usando. E o legal é você pôr luvas, porque essa tinta mais escura, não é? Mais pigmentada, acaba manchando bastante a mão, certo? Então, depois que tiver seco, agora. Para decorar essa imitação de couro, vou usar os rótulos antigos. Sabe os rótulos antigos da Dayara? Esse aí tem uma coleção bem legal. Esses rótulos você encontra nesse site que você está vendo aí. É só você entrar lá e fazer a sua escolha e fazer o seu pedido. Bom, eu não vou forrar a caixa toda, eu vou, deixa eu ver se eu tenho uma tesourinha aqui. Eu vou fazer uma Vou colar, não é? Estrategicamente não forrar toda ela com os rótulos. Ah, eu já dei essa aula. Isso, ó, procura aí colagem de rótulos antigos que você vai encontrar essa maletinha. Bem legal. Aqui eu tô fazendo uma outra maleta com a imitação de couro totalmente hum. diferente. Uma ideia nova para você, novas cores. Você pode inventar com os PVA's da Dayara. PVA azul real, não é de base e o pva mora então eu vou colar os rótulos em pé isso porque essa maletinha posso usar ela assim em pé com a alça ou posso usar assim deitada bom no caso aqui eu vou eu vou colar os rótulos soltos então eu vou fazer essa colagem com a cola decoupage da Dayara também porque porque o papel adesivo ele pode descolar com o tempo se eu colar ele sozinho, tá? Você já usou, assim, adesivos para fazer decupagem nas suas técnicas? Você já percebeu que às vezes eles podem se soltar depois de algum tempo, se eles não estão bem presos, não é? Então, faça isso, use a cola decupagem. Para facilitar o seu trabalho, olha, você antes de destacar, você pode pegar uma tesourinha e recortar assim os rótulos para estudar o lugar que eles vão ficar, certo? Ah, você pode trabalhar com eles assim, dá uma olhada aqui, ó. Eu vou colocar um assim, é né? um sobre o outro, certo? Bom, então já estudei aqui, aí eu vou pegar um pincelzinho. Vou aplicar assim a cola, bem aqui nesse espaço. Essa cola, ela é bem gel. Então, depois que ela seca, ela some, não tem corpo. Bem legal. Aí, destaca. E vou colar aqui. Assim. Pronto. Alisa bem. Ó, e esse outro aqui, aqui em cima. Vou decorar toda a minha maletinha com os rótulos antigos, certo? Olha aí como que fica. Você vai colocando os rótulos sobrepondo assim, não precisa cobrir toda a maleta, não é? Todo o couro. Vai inventando. Para fazer esse trabalho, você usa o estiletinho. Você passa a cola, cola o adesivo e depois corta enquanto tá molhado com o estiletinho bem afiado. Bom, eu posso inventar mais ainda aqui em cima. Então vou usar patina gel. Pátina gel é aquela tinta que tem transparência. Vou usar pátina gel carvão para ela ficar mais real com esses rótulos antigos, certo? E vou repetir a mesma técnica. Você coloca água, um paninho de malha, mas vou usar pátina gel. Não vou usar PVA, vou usar pátina gel para envelhecer, fazendo assim. Acompanha aqui comigo, olha. Você aplica a patina gel carvão com o um pincel, faz um pedaço de cada vez, pega o paninho úmido, tira bem o excesso da água e tira o excesso da patina gel. Aqui, de acordo com o seu gosto, pode deixar um pouquinho mais, um pouco menos, dá essa envelhecida a superfície não é tanto o couro quanto no rótulo aqui, né? Vai quebrando aquele, aquele, aquelas cores vivas, deixa assim mais envelhecido. Vai fazendo isso, um pedaço de cada vez para não secar rápido, em toda a maleta, inclusive na alça. Depois que você envelhecer toda a superfície, não é? A imitação de couro dá para você perceber como o azul, o... ele sumiu um pouquinho o azul novamente. Isso. Aí você pega o pincel chanfrado com a parte na gel carvão e faz o contorno dos rótulos. Sombreia o contorno de todos os rótulos. Sombreia também o contorno da maleta, faz todo um contorno, dá um acabamento, não é? Depois você pega um pincel fininho, que pode ser um filete, com a tinta azul, PVA azul real, pesponta, todo o contorno da maleta, tá? E você vai Realmente tendo uma imitação de couro aí perfeita com as costuras e tudo, e olha os rótulos, como fica envelhecido. Fica legal, não é? Bom, depois que você fizer todo esse processo, que demora um pouquinho, não é? Um certo tempo, você vai finalizar esse trabalho com o verniz brilho max. O verniz brilho max é aquele verniz esbranquiçado que você aplica com o um pincel. Macio, desse jeito aqui, assim, bem fartas, pinceladas, bem generosa em toda a peça, certo? Pode passar em qualquer direção. O ideal é você aplicar uma camada, secar e depois aplicar mais uma de mão. Se você quiser um brilho maior ainda, pode aplicar uma terceira camada. Brilho Max é aquele co, aquele coringa mesmo. Verniz à base de água que só a Dayara tem. Olha o resultado final. Olha que maleta charmosa, que graça. Dá uma olhada nessas cores. Ah, o brilho do verniz, verniz brilho Max, rótulos antigos, tinta PVA da Dayara. Me fico lindo, maravilhoso.